Não é a squad dele, não, deixa eu ver. Olha, é a squad dele? Vamos mudando de tio. E olha no alto. Aí, olha aí, ó. A nova atualização, novo hack. Atualizou hoje o jogo e já tem hack aí. Olha aí o cara aí, só de boa, voando. Sacanagem, mano. Nova atualização. Novo hack. Oi, perdi meu ponto mesmo, ficado naquela posição. Killing spree! Aí. Brincadeira, hein? Assim não dá, mano. Se ficar difícil de jogar. Olha lá. Menos 9. Deixa eu voltar do mundo dos mortos.